Bom dia a todos. Apresento hoje então aí uma cópia de uma cédula de 10 mil réis. Essa aqui é catalogada como uma R40S. Ela é do Império do Brasil, né? Ela é emitida pelo Tesouro Nacional, sétima estampa do American Bank Note Company. Então aí é o que faz essa cédula, né? Essa é uma cédula de 10 mil réis de 1888. Ali à esquerda temos ali a justiça e temos aí carneiros aí à direita, né? Aí está o brasão do nosso império, né? O Império do Brasil, né? Isso aqui é uma alegoria tradicional nas cédulas, né? Elas são praticamente iguais, os desenhos, né? Então aqui desse outro lado temos aí então a nossa cédula. Vocês podem observar que ela é autografada, né? E aqui embaixo uma assinatura, embaixo, né? Embaixo do produto recebido, né? Então tá aí 10 mil réis, ok? Essa cédula de 1882. Espero que vocês estejam aí gostando do tema do canal. Meu muito obrigado e fiquem todos com Deus.